Vamos lá, galera. Mais um vídeo de missão principal aqui em Shadow of War. E é mais uma missão de Eltariel, o Senhor Brilhante. Seu exército está formado e Mordor está quase ao seu alcance. Não haverá mais como voltar atrás depois disso. Eu tô achando que ou é a última missão, ou é um tipo de ponto sem volta, tá? Se bem que só falta a missão de Eltariel, a gente tá com 90% concluído lá. Pode ser que tenha só essa ou duas, no máximo três missões. Mas enfim, vamos detonar ela de qualquer jeito. Este é teu destino. Isildur aguarda. Levamos esta guerra a eles. Conquistamos os fortes de Mordor! Mas ela ainda não é nossa! Os exércitos de Sauron avançam para matar até o último de nós! Mas não morreremos sob seu reinado! Não servimos ao Senhor do Escuro! Marcharemos adiante no campo de batalha! Esta terra ainda será nossa! Lutem por Mordor! Lutem pelo Senhor Brilhante! Adiante! Você, verme, esta é nossa última chance. Vamos levar um ao outro ao limite e sangrar juntos. Nós esteja morto, e é tão certo quanto o fedor de Shrak que não vai ser eu. Nossa, da hora. Avançar. O negócio para. Isso congela seu próprio aliado. Eita, tomei um hit ali. Oi, tomei outro na cabeça. Caramba, esse grandão veio forte pra cima de mim. Dá conta dele. Auxilie os orcs! Nunca pensei que ouviria isso! Isso é assim! Isso! Acerte ele de novo! Caramba, tá uma bagunça. Estou indo. Preocupe-se com seus orcs. Por que, mestre? Vou recrutar ele não, vou matar ele. Meu cara agora tá com pouca vida. Acabou a vida dele, ó. Eita, tô jogando na dificuldade Nemesis. Os inimigos dão uma adaptada aqui. Já era. Não!
está certo! Você é quem deveria estar no chão! Eu queria degustar a sua agonia! Já era! Acho que você irritou o Senhor do Escuro! E esse é você! Eldarion! Precisamos avançar! Estou indo! Preocupe-se com seus orques! Matem os traidores! E você, Vermo? Ah, vou sentir falta das nossas briguinhas. Vou guardar sua cabeça nessa lança como lembrança. Vou ficar de boa que tem uns caras bravos aqui, viu? Aí, ó. Hit kill? Seu exército luta bem. Para orcs. Eles dão conta do serviço, do seu jeito. Nossa, bloqueador de salto. Nossa, o cara dá uma lançada e já era. Atacando com todo o seu exército. Então ele perderá tudo. Cabeça erguida, guardião. Valeu. Me lembre de reparar essa capa pra você depois. Está com você. Valeu. Caramba, o cara tá me dando hit kill toda hora. Lutem mais, seus demônios! Deixa eu ajudar esse cara aqui, ó, que ele vai... Admito, estou impressionado que tenha chegado até aqui. Nada mal para um porco gondoriano fraco. Só que isso não serviu de nada. Porque eu vou te matar. Já era. Maldito guardião. Tomador de vidas, ladrão de rimas. Acho que você irritou o Senhor do Escuro. E esse é apenas o começo. É chegada tua hora, Tyrion. Tudo o que fizeste te trouxe até aqui. Estamos unidos nesta irmandade. Este é o destino dos homens e dos reis. A tua jornada terminou, Lorde Elfo. Está feito. Onde você foi? Eu apertei triângulo. Você
Bate nele de novo! Tu morreste, ele te trouxe de volta. Tu sabes, tu sabes. Oh, eu apertei! Nunca pensei que eu viria isso! A tua jornada terminou, Lorde Elfo! Está feito! Eu sou o Senhor do Anel. Me servirás por toda a eternidade. Você é meu. Não posso permitir. Isildur! Eu o liberto! Encontre paz na morte. Ele não era seu para libertar. E não era seu para aprisionar. Você quebrou o controle de Sauron. Você o dominou. E eu dominarei Sauron. Seus exércitos serão meus.
Devemos destruir Sauron! Sauron não pode ser destruído! Celebrimbor tem razão. Lutamos sem parar, mas o mal sempre retorna. Talion, podemos acabar com isso aqui. Temos que garantir que Mordor volte à luz, não à escuridão. Não. Eu não trocarei um Senhor do Escuro por outro. Não foi por isso que eu lutei! Mas você não é o único que luta. Não, ele não é. Não se trata de sua vingança mesquinha ou da minha. Trata-se de restaurar a ordem em Mordor, na Terra-média. O propósito da sua luta? Você não passa de uma ferramenta. E há outras. A senhora Galadriel a enviou aqui por um motivo. Juntos, podemos deixar Sauron de joelhos, podemos terminar o que o nosso povo começou há tanto tempo. Nossos sacrifícios não são em vão. Este é o único jeito. Veja o futuro que você criou. Um senhor brilhante em vez do escuro. Pobre homem. Eu lhe dei visão, mas não consegue ver nada. Você mostrou um destino que não posso mudar. Está errado. Quando você e Celebrimbor forjaram o Novo Anel do Poder, vi onde seu caminho terminava. Lutando contra Sauron no alto de Barad-dûr. E você vence. Sauron é escravizado. E o Senhor Brilhante ergue-se no seu lugar. Os exércitos de Mordor marcham sob o seu estandarte. E a Terra-média cai sob seu domínio. Foi contra esse futuro que eu lutei. O futuro que você impediu. Porque viu Celebrimbor de verdade. Não. Sua guerra ainda não terminou, Talion. Quer seja um senhor brilhante ou o senhor do escuro que governa em Barad-dûr, o equilíbrio deve ser mantido, ou a Terra-média cairá. Minas Morgul,
Sim. De lá, Mordor pode ser contida. Como? O anel se foi. Eu perguntei uma vez. Quanto está disposto a sacrificar? Abra seus olhos, Talion. Abra os olhos. Enquanto houver vida em meu corpo, meu destino é só meu.